Vamos saber ao vivo como está a situação do Rio Doce em Governador Valadares. Muita gente querendo saber a atualização do leito, principalmente para quem mora em áreas ribeirinhas. Hoje quem está comigo é o Roberto Tomás. Boa noite, Roberto. Boa noite, Saulo. Boa noite a todos que acompanham o MG Record dessa noite. Saulo, a situação é a seguinte, o Instituto de Meteorologia de Minas Gerais emitiu um alerta hoje pela manhã, às 9h26, é, e esse alerta era com relação à fase amarela, fase laranja, na verdade, que é perigo para a região. E segundo informações, poderia é, ter temporais, acontecer temporais aí durante a tarde, Provocando aí, alagamentos e também queda de árvores e também descargas elétricas. Segundo é, a emissão desse alerta, consta que 60 de 30 a 60 milímetros de chuva poderiam cair por hora e também 50 a 100 milímetros durante todo esse dia na faixa laranja que compreende a, o leste de Minas até, até o Flotone e vai ali até a região de Realeza e alcança também Juiz de Fora em Minas Gerais. Então, essa região ficou toda em fase de alerta, fase de perigo, né? Logicamente, e justamente foi é, esse temporal acompanhado em Governador Valadares na tarde de hoje que esse alerta aí é, que foi emitido nove e vinte e seis da manhã, portanto, acertando, então, o Instituto de Meteorologia de Minas Gerais. Saulo, o Rio Doce deu uma variada porque a situação foi a seguinte, às duas horas da tarde a, o nível da régua do SAI estava em um metro e oitenta e Às quatro da tarde, alcançou um metro e noventa Então, uma variação alta, dez centímetros em duas horas. Mas, agora Agora, às 18 horas, o Rio Doce chegou a 1,89. Portanto, deu uma pequena queda aí nessas outras duas horas. E quem quiser outras informações também pode ligar para o número da Defesa Civil, 199, ou até mesmo acessar o site do Serviço Autônomo de Água e Esgoto, o SAI. Saulo!